Hoje eu me encontro na cidade de Bacabal. Vim visitar um amigo meu aqui em Bacabal e também visitar a nossa querida amiga, a velha da picanha. É, Lulinha, vem aqui, meu amor! Pergunte pra ele quando é que a picanha vai sair. Pô, de picanha, nós quer ver? Tu é adversário disso daí? Não. Vem com o negócio, não, vem com o negócio de porra de picanha, não. Tá bom. Não. Tá nós queremos porra de Lula. Ninguém te botou nele por causa de picanha. Vem que pedir picanha. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Pra saber como é que ela está hoje, né? Vamos lá. Essa visita do meu amigo Jaime, tomando aqui um Guaraná. Olha aí. É da picanha, minha amiga, tá bonita. E aí, Jaime, você conhece ela há muito tempo, Jaime? Gente boa, gente fina. Gente boa. É, gente fina. Ela fala sempre alto assim mesmo? Fala, é zangada. E aí, minha amiga? Pô, muito tempo, vim visitar. Tá mais bonita, não tá? E tu tá mais bonito, Pacheco. Agora tá mais bonito. Tá mais amiga. Novo, mais e novo. Você também mais nova. Já tá casada? Tô casada, meu marido aí, ó. Olha aí, o marido tá vendo a picanha. Olha que alegria. Olha. Rapaz, tu nunca me levou em Brasília, senhor. Então, vamos. Agora você é pré-candidato, agora não pode mais nem sair de Bacabal. Não pode. É, a lei não permite mais você sair. A partir do momento, você não pode mais nem, entendeu? Olha, a nossa amiga, ela é pré-candidata. Sou pré-candidata. É? Tu não vai me ajudar, não? Claro. Ah, não, tá vou, certo. Não vou falar o nome do seu partido. Não, não pode. Que você merece, viu? Amiga, como é que tá a situação? As coisas aqui em Bacabal, baixou o arroz? A carne, você que mexe com isso aqui? Não sei, senhor. Quem faz compra é ele. Vem cá, vem cá. Vem cá. Como é que tá as coisas aqui do Bacabal? Melhorou ou não melhorou? Não, tá o mesmo jeito. Tá normalizado. Não, o arroz não, já... normalizado não. O arroz não aumentou? Não. O arroz tá mais caro. O arroz tá mais caro. A carne tá mais cara? Tá mais caro? Tá mais caro. Pô. Tá mais caro. O arroz tá mais caro. Agora tá por mais que caro. Tá mais caro? Tá mais caro. Hã? Me explica por que tá mais caro. Tudo tá mais caro. Tudo que é por causa do Lula. Não, eu não tô falando isso, eu não puxei esse assunto aqui. Eu tô perguntando. Mas tu quer dizer isso. Não, tu quer dizer isso. Mas eu não puxei. Não. Mas eu sabia que tu eu quer não saber. Eu não puxei, eu perguntei pra você. Agora se... Agora tu me explica por que tu pergunta assim, se tá mais caro. Tudo tá mais caro, tá. Olha, teu marido caro. Tá dizendo que tudo tá mais caro. Mas claro, quando o salário aumenta, as coisas aumentam. Toda a vida foi assim, no tempo do B. Até o sol tá mais caro. Agora no L. Olha. Tá não, o óleo tá não, tá? O óleo tá caro. Tá, óleo tá caro. Tá sente aqui perto de mim. Rapaz, sente aqui. Tu pensa que ele é B, né? Sente ele aqui. Ele é L mesmo. Senta aqui. Ele não é B, não, ele é L. Tudo tá mais caro? Tudo tá mais caro. Para aí, Venda Pica, para aí. Então você deixou me falar. Tudo tá mais caro. Tudo tá mais caro. Eu quem comeu, eu quem sei. Você que comeu. É, pois é. Tudo tá mais caro. Tudo tá mais caro. Tudo, tudo. Tá sim. Tá caro. Pai, tu quer... Tomate tá um absurdo também. Tudo, tudo. Olha aí. Tá aí, o velho botou a boca do trombone. Tomate um absurdo. Tá tudo. Tá quanto? Em Coratá o tomate tá R$12. É, aqui também tá essa posição aí. Era R$5. Pois é. Não é? É, tá essa base aí. 10, 12, 11. Por que aumentou? Ah, é, eu não quero nem saber. Eu quero saber. Tem que dizer o motivo por que aumentou. Tu acha que o Lula tem culpa disso aí? Também só tá caindo prejuízo pro lado do Lula, tu viu, Grande e do Sul? E a carne? Tá quanto aqui a carne? Rapaz, a carne aqui tá mais alta um pouco, mas só que ela não subiu muito ou não, né? Mas tá mais caro. Tá mais caro um pouco, não. Carne de bode aqui? A carne de bode aqui é R$30. Lá em Coratá, 35. Pois é, aqui é 30. Carne de porco lá em Coratá é 23, 24. Aqui é 22, 23. Olha aí, viu? Carne de porco tá mais ou menos. O tambaqui, o quilo em Coratá tá 14, e aqui? É, eu não compro esse bicho aí, não. Eu não gosto de negócio de peixe, não. Não sei isso, não. Bora pra cerveja? A preço da cerveja? Vamos. Bora lá. A Brahma Shop tá custando quanto aqui? Ô, a Brahma. A Brahma não tô... Qual é que você toma? É a Skol. Quanto é que você toma? 150. A caixa e pra beber é 8, 9. É. No preço, né? Pois é. A caixa de... Aumentou? Aumentou um pouco, porque eu vendi ela de 7, 8, agora... Tá 10. Só, tá 10, a... 9 e 10. Olha, tu não me fala sobre o meu presidente. Olha, não tem nada barato, mas nós não estamos falando aqui em política. Só vim saber se mudou alguma coisa para vocês aqui, o preço. E ele mexe, mudou foi muito. Foi. Não foi? Então o velho, seu marido da picanha, tá falando a verdade. E você não quer enxergar. Não, não faço compra não, ele que compra mesmo, ele que sabe. Só saí do meu Guaraná. E o feijão? Comprar de feijão de... De R$7 agora é 10. R$10 o quilo. Isso aí vai arroz, eu comprava.
Não, eu tô falando a verdade. Não, pois é. Não discute não. Arroz eu comprava de R$ 5,00, agora é R$ 6,50 o quilo da rolista. Mas só fica defendendo uma coisa que não tem nada a ver. Arroz de lista de, que eu comprava de R$ 5,50, agora eu comprei de R$ 6,50 agora. Olha, o esposo da nossa amiga velha da picanha botou a boca no trombone. Negócio de velha, pô, a mulher da picanha. Ah, sim, a mulher da picanha. Só que a tua mãe vai chamar tudo de velho. Diga isso aí, diga na internet. Não, tu vai entrevistar, pode entrevistar. Não, mas você mostrando sua família, seu marido. Você é casada com ele há quanto tempo? Mais de 30 anos. 30 anos de amor, 30 anos de respeito. É, de vez em quando uma briga, mas senão você não ia ficar 30 anos. Até que nós não gostamos de brigar, não. Porque quando um tá com raio, outro sai fininho por aqui assim. Aí quando chega, tá numa boa. É isso. Mas você ainda brinca, namora ainda? Rapaz, não sei. Aqui, lá, se der certo, a gente brinca. Que dia vem tu quer saber disso aí? A mulher da picanha brinca ainda, namora brinca ainda? Nada, acabou. Tempo de brincar, passou. Nem tem saudade? Nem sinto vontade. Já vim aqui no arroz, no rock and roll. Ah, já tá saindo, puxando as coisas. Tá vendo? É, Pacheco, que ele tem 74 anos, mas acabou já o namoro. Tu tem quantos anos, Pacheco? 60, mas eu brinco. Ah, não é novo. E Jaime? E o Jaime? Tem quantos anos, Jaime? O Jaime ainda brinca ainda. O Jaime. Amiga, muito obrigado. Eu quero lhe desejar de todo o coração boa sorte. Agora, calma. Por que eu faço minha live por mim? Não, eu vou te assistir agora a partir de agora. É tempo. Nosso tempo, ontem eu estava em São Luís, porque eu tinha marcado de vir para acabar te visitar. E vim, porque muitas vezes eu vinha e não vim. Eu digo, Jaime, eu estou indo visitar minha amiga Mulher da Picanha. Quero lhe desejar boa sorte e dizer que Bacabal também hoje tem nome, porque você também levou... Eu tenho nome porque tu levou no Brasil inteiro. Não, mas você levou o nome do Bacabal para todo o Brasil. Mas foi eu, não foi tu. Mas você levou o nome para todo o Brasil. Boa sorte e que Deus te abençoe. Amém.